tudo bem? Eu sou Thalita Lombardi, a sua youtuber e blogueira de negócios. Bom, estamos aqui hoje para falar sobre o quê? Money. Pois é, como você vai cuidar da gestão financeira da sua empresa é o tópico aqui. A gente fez o primeiro vídeo de como começar uma empresa de sucesso e agora sim é a vez de você cuidar da parte financeira. Esse material eu tirei lá do e-book da Yugo, que tá aqui embaixo se você quiser baixar, que tem mais informações e mais detalhes, de repente mais didático. Mas esse vídeo vai te dar um direcionamento sim para você começar a cuidar do bolso da sua empresa. Antes de começar o vídeo, eu quero que você se inscreva aqui no canal, sim. Vem cá, meus amores e minhas amoras, me ajudar. Deixa aquele like esperto e durante o vídeo pode deixar nos comentários se for alguma dúvida que a gente vai ter muita felicidade em te responder. Empreender no Brasil pode ser uma verdadeira aventura. São muitas obrigações e muitos impostos com os quais o empresário deve arcar para manter o CNPJ, além dos desafios comuns de quem começa o negócio. Vencer a concorrência, vender mais, cuidar de funcionários e, no meio de tudo isso, a gestão financeira da sua empresa. Essa deveria ser uma prática comum, mas muitas vezes, porque a pessoa não prioriza, ela não cuida dessa empresa direitinho, desse caixa dessa empresa, ela não cuida dessa gestão. Às vezes também por ignorância, né? A pessoa não conhece, não entende, aí já foi indo e vai. Já tá indo certo, eu vou continuar assim, e não pode ser. E eu vou te dar um dado aqui super importante de 2019. Apenas 65% dos empreendedores, eles têm envolvimento ativo com a parte financeira. É uma loucura, né? E 27% não sabe quanto faturou entre janeiro e fevereiro de 2019. Como assim, Brasil? Como assim? Esse estudo é do Guia do Empreendedor, tá? Só pra não ficar dúvida. Então agora a gente vai falar algumas coisas que você precisa fazer pra você cuidar dessa gestão. A primeira coisa, que é o que confunde mais a vida dos empreendedores e empresários, é o tal do caixa da pessoa física versus caixa da pessoa jurídica. Porque normalmente as pessoas começam ali a empreender e aí a conta paga da casa, da luz, e paga da empresa e fica aquela confusão. Mas não pode, meu amor, não pode. Porque senão você nunca vai saber o que é ativo da sua empresa e realmente o que é seu. Então, pra você evitar esse tipo de coisa, você vai fazer o quê? Um bonito de um prolabore. Prolabore é quando você estipula um salário seu, tá? Eu vou receber um salário mínimo por mês, ponto. É com esse dinheiro que você vai ter que sobreviver todos os meses. Pode ser um salário, pode ser 10 mil, quanto for. Lembra que isso vai estar justamente no próximo ponto, que é você fazer o planejamento financeiro da sua empresa. Então, quando você vai colocar lá despesa com funcionário, aluguel, todas as suas despesas fixas, você tem que colocar o seu prolabore lá. Não esqueça, porque aí você fica, eu quero receber lucro todo mês. Também não pode. O ideal para o empreendedor é fazer o seguinte: combinar com o sócio ou os sócios, ou se for só ele, tudo bem. A retirada vai ser a cada 6 meses de lucro? Quanto vai ser essa porcentagem de retirada do lucro? Tá? Então não é uma coisa que você vai fazer todo mês. Você vai fazer de forma estratégica dentro do planejamento financeiro. Ah, quando a gente fechar a cada 6 meses esse balanço, a gente vai conseguir tirar tantos % de lucro para os sócios e a outra parte vai voltar para a empresa. Então tudo isso você coloca no planejamento estratégico financeiro. Uma dica aqui bem legal pra vocês, a gente gravou com a CFO da B2Mami explicando exatamente como você faz o planejamento financeiro. Ela explicou de forma didática, que até eu entendi. Ela elencou gavetas que você tem que priorizar para o planejamento financeiro. Próximo ponto é você reduzir gastos superficiais. Sim, ninguém aqui, muito menos numa hora de pandemia, pode ficar gastando dinheiro com besteira. Repense tudo que você gasta hoje, tudo que você investe, se ele retorna de alguma forma para a sua marca. Então sempre isso tá tudo ligado no planejamento, mas sim, tem uma hora que você pode dar uma olhadinha ali, o que é que você pode cortar, o que é que você não pode cortar, para que a sua empresa tenha mais rentabilidade e muito mais dinheiro para poder investir nela mesma. Não vamos esquecer do fluxo de caixa, que é tudo que entra e sai da empresa. Então normalmente as pessoas contratam alguns RPs, né, que chama, que automatiza esse processo, que eles já estão integrados com os bancos. Aí você já consegue colocar e administrar exatamente o que foi que saiu da sua conta, para onde foi que saiu, né? Qual foi o fornecedor que você pagou, qual cliente te pagou também. Então o fluxo de caixa você vai ter diariamente, tá? Diariamente um controle do dinheiro da sua empresa. Porque se você perde 1, 2 dias, pode ser fatal pro seu negócio. Sim, tem que ter cuidado. Além de não esquecer do fluxo de caixa, você também tem que estar muito próximo do nosso capital de giro, que você também tem que estar colocado no planejamento. Capital de giro é o valor que você tem, por exemplo. Ah, eu tenho um custo de 10 mil reais por mês dentro de fornecedores, tudo que eu preciso pagar. Você tem que ter um capital de giro maior, porque se houver alguma coisinha que você precisa resolver, você não vai entrar no vermelho nem vai pagar empréstimo. Então você tem que ter um capital de giro que você tem um fôlego aí de pelo menos 2 meses, pra você não ter nenhum probleminha mais pra frente, beleza? Então essas palavras você vai ter que
estudar bastante e aprofundar para você entender cada conceito que a gente está conversando aqui com vocês hoje. Ó, mas não esquece, você pode baixar o e-book que vai ter muito mais informações para vocês lá dentro, porque aqui eu fiz um resumo, não é verdade? Não vou colocar todo o conteúdo aqui, senão a gente vai ficar 3 horas de vídeo. E a última coisa aqui desses tópicos que eu quis trazer para vocês é automatizar processo. É facilitar a vida sua, do seu funcionário, da sua galera. Claro que quando você está no começo sozinho, não tem muita grana para investir, né, em sistemas muito complexos. Mas hoje em dia, se você procurar bonitinho na internet, você vai encontrar com certeza alguma solução simples para você fazer essa contabilidade fácil do dia a dia. Usa o Excel, né? Nosso grande Excel, você pelo menos não está fazendo na mão, né? Porque antigamente era mais difícil. Mas se você procurar automatizar esse processo, vai facilitar muito a sua vida. E lógico, você é uma startup. Vamos lá, um exemplo bem prático aqui. Você é uma startup, está usando dinheiro do caixa com dinheiro do bolso, a física. Tá tudo, né, mais ou menos bagunçado. Aí você quer receber investimento. Na hora que forem fazer auditoria em você, meus amores, minhas amoras, não vai conseguir. Porque ninguém quer um empreendedor bagunceiro, tá? Então, se você quer investimento, se organiza desde o começo. Se você quiser também expandir sua empresa, olha esse financeiro, olha esse planejamento pra você não errar. Por favor, a gente não quer que você erre, a gente quer que você ganhe dinheiro. Finalizar o vídeo, vamos falar aqui os maiores erros dos empreendedores e a gente vai comentar um pouquinho sobre cada um. Por exemplo, não controlar direitinho seu estoque. Pois é, gente, essa questão do controle de estoque é super importante para você também não superlotar a sua capacidade, porque o dinheiro fica parado. Quando você compra muita coisa, você tem pouco tempo. Por exemplo, você tem um fornecedor que você paga em 15 dias. Se você não conseguir o dinheiro, se não conseguir vender, você vai ficar com aquela tanto de coisa entulhado sem você conseguir girar esse capital. Pois é. Então, quando você pensar em ter estoque, o ideal é você conversar com o seu fornecedor, se ele consegue, né, te entregar ali mais rápido, você vender sob demanda, na hora que chegar um pedido, você faz o pedido pro fornecedor. Se isso é impossível, ter uma quantidade mínima ali que você sabe que você consegue vender, fazer esse acompanhamento muito próximo desse estoque, que pode ser que vire um grande prejuízo para você. Errar. Precificação é a segunda. Fazer um preço de alguma coisa, a gente sabe, a gente estuda na faculdade, você pega suas despesas fixas, variáveis, divide, bota imposto, tudo isso. Mas aí que você chega no valor. Não deixa de olhar como seus concorrentes estão lidando com isso. Se seu preço está muito acima, seu preço está muito abaixo, cuidado para não errar a conta. Porque assim, o mesmo acesso que você tem ao fornecedor, o seu concorrente também tem. Então você tem que ter muito cuidado quando for fazer uma precificação, porque às vezes você vende barato demais, você vai acabar tendo prejuízo ali na frente. Então o preço é super sensível nesse momento. Todo um complexo, né? Tudo de gestão financeira, porque é tão difícil, né, Brasil? Vamos vender que é mais fácil. Tô brincando, pessoal de finanças. Ignorar gastos ocultos. Lembra o nosso planejamento financeiro? Não esquece sempre de provisionar tudo que você vai pagar depois. Por exemplo, 13º, por exemplo, férias. O ideal é que quando você construa esse planejamento, você já coloque lá mensal, ah, você tem, sei lá, 10 funcionários, você vai ter que pagar 10 13º. Então você tem que provisionar isso mensalmente para que não aconteça de seu caixa ele sangrar muito em dezembro. Então você todo mês já vai guardando, provisionando esse dinheiro, coloca no investimento, coloca em algum lugar, para no final do ano você resgatar e poder pagar lindamente o 13º para sua galera, que merece, que trabalhou, né? Bonitinho. 13º e férias também. Provisiona, provisiona. Essa é a palavra. Não pontuar o capital de giro, que é justamente, né, que a gente falou do fluxo de caixa, quanto eu preciso mensalmente para pagar todas as minhas despesas, quanto eu preciso para investir. Então, o capital de giro é um negócio que é bem complexo, que podemos até fazer um vídeo só sobre isso. O que é que vocês acham? Deixa aqui nos comentários. Não saber administrar o lucro. Como a gente falou um pouquinho antes, né, você pode fazer essa retirada, mas o lucro ele tem que ser estratégico para o crescimento da empresa, para o reinvestimento na própria empresa. Então já faz a estratégia ali certinho, tanto a estratégia do negócio como um todo, e falar assim, ah, quando eu chegar a X clientes, eu vou investir nesse maquinário, eu vou investir em contratação de pessoas, cuidar bem desse lucro para que ele seja revertido para o negócio continuar crescendo. Fazer processos manualmente. Gente, é muito fácil de errar. As pessoas com certeza têm o maior carinho, atenção para trabalhar com você, mas a chance de errar é gigante, principalmente quando a gente fala em finanças, beleza? Tenta achar plataformas que vão te ajudar a fazer tudo isso bonitinho e olha, a Yugo também pode te ajudar. A gente tem duas formas que a gente consegue ajudar vocês que têm empresas nessa parte financeira. A primeira é, você tem uma escola, você tem um escritório de contabilidade, você precisa mandar boletos mensais para os seus clientes. E aí, meu amor, você não vai se preocupar mais com isso. Por quê? Eles têm um dashboard que é muito simples de usar. Você sobe todos os seus clientes com contato, e-mail, né, telefone, e ele vai receber mensalmente os e-mails ou vai receber uma vez por ano. Se esse cliente, por acaso, esquecer de pagar o seu boleto,
aí Hugo vai lá e vai lembrar ele pra gente pagar, né, meus amores? Porque a gente tem que ter uma ajudinha aí pra não dar probleminha depois. E uma outra forma também que a gente pode te ajudar, como que é? API. Sim, gente, vocês podem construir o seu sistema do jeito que vocês quiserem e só conecta lá com a Yugo e pronto, começa a vender. Você pode falar com algum dos nossos consultores que eles vão te fazer uma proposta bem interessante para você conseguir usar o nosso sistema. Entendeu? Automatizar processos é isso, é facilitar a vida do seu próprio cliente. Porque imagina, ele entra no seu site, já consegue pagar, já vê lá o cadeadinho e ó, é só alegria. Finalizar e aí vem tudo pra você, todas as informações que você precisa automatizadas e todos os seus funcionários vão agradecer. Não deixe de ver esse meu vídeo com a ajuda do Simão mesmo. Eu quero que você entenda muito sobre planejamento financeiro. É um vídeo que é mais longo, tem mais ou menos uma hora. Mas assim, se você não tem uma hora para cuidar do planejamento financeiro da sua empresa, ferrou. Imagina da gestão, que é muito maior do que apenas uma planilha, não é verdade? Conhecimento é tudo. Que nessa quarentena você aproveite para aprender bastante, porque de repente seu comércio tá fechado, sua loja não tá vendendo tanto, mas a gente vai voltar e o Brasil vai voltar a crescer com certeza. Fiquem preparados e o Ian está aqui para te ajudar. Deixa aqui nos comentários se ficou alguma dúvida, se vocês querem conversar um pouco mais sobre isso, gostaram do tema. Se inscreve lá na Yugo, com certeza. A gente tem o Yugo Talks, que é maravilhoso, o Eu Nunca, podcast. Nossa, a gente faz tanto conteúdo na Yugo que eu nem sei como vocês me aguentam tanto. É isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ah, esqueci de falar. Se quiser baixar o e-book da Yugo, tá aqui embaixo. Gestão financeira super top pra você aprender.